Iniciando a etapa 5. Saindo daquele banquete. Se escreve banchete, eu tava falando banchete. O cara ontem à noite corrigiu banquete, que é a cidadezinha ao lado aqui de Ivrea. Hoje a caminhada, eu acho que serão 30 km. A gente vai ter que fazer Ivrea, Viverone, Viverone, Cavalha ou Cavalha, sei lá como é que se chama. Onde a gente vai dormir numa paróquia. Hoje é tipo o dia da gincana, que a gente tem que pegar a chave num lugar pra depois ir pra paróquia. Tem todo um esquema assim. Pegar o carimbo em outro, uma coisa assim? É, o carimbo eu acho que é num lugar que a gente pega a chave. Vamos começar a fazer um bom caminho. Coisa linda. A gente tá caminhando em direção à Ivrea. Esse aqui é um caminhozinho bem bonito que passa aqui por esse campo, porque a gente chegou ontem à noite. Então tá bem interessante assim. Eles têm essas tartaruguinhas aqui que iluminam o caminho à noite, bem bonito. Agora a gente tá saindo aqui de Ivrea, agora a gente vai pegar uma parte mais aberta, já saindo da cidade. Já muda o visual, né? Fica bem mais bonito, porque andar na cidade não adianta, a gente não gosta. Barulho de carro, porque o propósito da peregrinação é justamente pra gente, né? Esse relaxamento, esse encontro interior. Eu e Ju acabamos de chegar aqui no... A gente olhou aqui no mapa para ter certeza, né? Esse aqui é o Lago de Campanha. Bem bonito. Ontem foi o Lago de Pistono, né? Essa aqui é a região de Catinete de Ivrea. Primeira vez pertinho do lago. Ficou geladinho. Ficou geladinho? Ia, dá pra ver que tem. Ficou gelado. Ficou gelado? Duvida, mano. Eu, hein? Não, aqui não. Barulhinho gostoso, né? Tem que começar uma primeira descansadinha. A gente tá com uma vista maravilhosa aqui de cima, né, amor? E que descansadinha. Essa aqui vai ser uma descansada like a boss. Ah, é, desfrutar. 5 minutos. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in sand. Na comune de Burolo, aqui a gente passou uma retona, mas bem tranquila, a temperatura tá ótima. Agora a gente vai virar aqui. Como vocês podem ver, a via tá super bem sinalizada. Essa região tá ótima, sim. Uma aguinha. Cantinho que a gente achou pro... Temos um caminho, ó. Olha só. Nunca jogue sua água fora antes de ter certeza que tem água. Tem água. Porque não tem. Oh, shame on you.
A gente tava caminhando e olhando essas montanhas aqui atrás, coisa mais linda. Falei pro Marcos, vamos ver que montanhas são aquelas ali, fiquei curiosa. Aí a gente descobriu que essas aí são as montanhas do Parco Nazionale Gran Paradiso, que faz parte da cadeia de montanhas lá que fica em volta do Vale da Aosta. São tão grandes que a gente já tá aqui em Piemonte e continua vendo. É um destino bem famoso pra esqui e snowboard, essas coisas, bem massa. Estamos saindo aqui de Burolo, comunidade de Burolo. A meta é Palazzo Canavese. Que bonitinho. Legal, tem pela cidade toda, né? Os prédiozinhos com esses altares no prédio. Cidade bem religiosa, pelo visto. Chegamos num ponto importante de escolha entre o caminho oficial, né, que tá lá a placa, um caminho alternativo aqui pela estrada, é mais curto, mais rápido. E hoje, como a gente tem 30 quilômetros previstos, e a gente sabe que sempre dá mais, né, a gente vai pelo mais curto. A gente já passou por uma região bem bonita, que a gente escolheu o lado mais longo para ver os lagos, agora vamos com o objetivo em chegar, quem sabe, não chegar à noite. Push it down, I bury it deep, and I flirt with sorrow, and the company I keep, to stop thinking of you, to stop thinking of you, to stop thinking of you. Estamos aqui no caminho até Piverone e não tem emoção nenhuma aqui. Só uma estrada longa, longa, longa. Aquele cansaço que não chega nunca. A gente tá louco pra tomar um café. Estamos sem água, acabou a água e não achamos nenhuma fonte de água aqui por enquanto. Vamos lá. Peeling back the layers of the part I've been playing for you. Used to be so easy. Chegamos finalmente em Piverone. Cansativo. Caminho até aqui, bem monótono. Subidão. Hoje parece que a gente caminhou 40 km já. A sensação. Difícil. Olha, tem um banquinho. Um banquinho? Não foi combinado isso aqui pra filmagem. Quer sentar, não? Sim, será que vai ter um café por ali? Vamos tentar, né? No centro. Do you believe me? Or even see? Olha lá que interessante, esse homem aí. Grazie mille. É a minha especialidade. Ah, é a tua especialidade? Minha especialidade. Vou provar. Posso provar, signora? Prego. Questa non so se l'hai già assaggiata perché molto molto gostoso. Questo è pasta di pane con burro e zucchero. Particolare, specialità zona, qua a Piemonte. Maravilhoso de experimentar pouco mais de como os italianos são queridos e gentis, assim. É o mais bonito de todos. É, a gente subiu uma ladeira enorme, estávamos cansados. Hoje o dia tá especialmente difícil, assim, porque as dores no corpo começam a ficar muito pesadas, né? Eu cheguei aqui super desanimada, sem água. Daí falei pro Marcos, Marcos, olha lá, tem uma fonte. E aí ele foi lá e tava vazia, não tinha água. Fica bem lá atrás. Deu aquele desânimo, de repente chega ali, tchau! Tchau! Arrivederci! Arrivederci! Querido! Ali na padaria veio o dono ali da paneteria com um saco de pão na mão e falou assim, ah, vocês querem? A gente tá no final do expediente, senão ia fora e tal. Ah, obrigada. Daí o Marcos perguntou se tinha água. Aí ele levou o Marcos lá numa fonte, ensinou onde é que tinha água. Aí no final ainda ele nos trouxe um saco de doce, olha só. Que a especialidade aqui da região, ele falou que só tem aqui, é algo muito particular. Meu Deus, é delicioso. Muito, é muito massinha. Bom. Meu Deus, olha que coisa mais amada. Olha só que lindo. O moço ali que o dono da paneteria nos deu. Nossa, pão muito lindo, parece que é pão com queijo. Um pão de queijo, uma coisa assim. Tem vários, tem 10, 12 aqui. Uhum. Essa rosquinha. Tem um de chocolate aqui, ó. Maravilhoso. Mas daqui do alto a gente já consegue ver lá à direita, lá embaixo, o Lago de Viverone. Essa vai ser a próxima cidadezinha que a gente vai passar, né, amor? Lindo, né? E olha pra trás. Que maravilha.
É a penúltima cidadezinha. Viverone, depois... Nossa, tem todo o Gran Paradiso, né? Lá no fundo, Nevado. Coisa mais linda. Esse aqui são alguns caprichos do caminho. Il riposo del viandante. The traveler's rest. Que legal, né? Um banquinho. Lembra o caminho de Santiago, que tem esses lugarzinhos, assim, especiais para os peregrinos. E olha a vista. Olha que interessante, isso aqui é a ruína de uma igreja do século XI, olha, 1202. Bem pequenininha, uma graça toda de pedra, é legal. Drifting in between darkness and kerosene, a storm. Estamos em Viverone, já mais pro final da etapa 5, a gente tá bem cansado, nós dois, um pouco de dores, tá? Ó, já bateu quase 24 km já, vai dar uns 30, deve ter um mais 6 até Cavalhar, tá fácil, esse é um dia mais duro. Aqui é uma cidadezinha, uma vilazinha bem pequenininha, não tem grandes coisas aqui, estamos quase terminando ela. Achamos um lugar pra descanso aqui em Viverone. Para aqui pra descansar, tá vendo que tem uma fonte d'água ali, aquele negocinho verde, que legal. Tá bom pra uma apresentação, né, amor? E Giorni di Viverone ali, a plaquinha, que bonitinho. Pausa pra descanso, te ajudamos. Descansar aqui não foi fácil hoje. Não está sendo fácil. Técnica para colocar a mochila. Primeiro o ombro danificado. Boa. Estamos quase chegando aqui em Cavalhar. Aqui eu acho que é Ropolo. Volta e meia tem esses... Tem rotas alternativas aqui, ó. Então tem pra esquerda aqui um caminho bem mais longo, que envolve trilhas. E pra direita ali é um short path. Um caminho mais curto aí. Normalmente acho que até as bikes vão bem por aqui. Tem o símbolo ali da ciclovia. É, tem o símbolozinho da ciclovia, ó. Já entramos em Cavalhar, quer dizer, dentro do território de Cavalhar, né? A gente viu a placa lá, tipo Ropolo, aí com aquele X. Agora falta chegar no centro. Tá duro hoje. Se abaixar o sol, dá uma friaca. Vamos lá. A gente tem que colher as chaves na biblioteca comunale. Quase 29 km. Estamos bem cansados já. Nos aproximando aqui do centro de Cavalhar. O objetivo agora é Biblioteca Comunale. A gente tá chegando aqui na Biblioteca Comunale. Não sei exatamente aqui onde é que é. Temos que aqui, ó. Aqui eu acho que é a prefeitura. A gente acha que é aqui. Município. Ah, aqui, ó. Comune de Cavalhar. Biblioteca Cívica. Vai. Não passa assim? A mochila? Quando será? Dois peregrinos. De Brasil. Brasil. De Brasil. Em Timbro, em Cavalhar. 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 Eu pronuncio certo. Grazie. Data. Ah, data. Data é importante. Creio que é anterior em breve não tem a data. Agora essa senhora que é funcionária aqui da Biblioteca Comunale vai nos levar até o local do albergue. Ela já pegou a chave, deu o timbre pra gente. La chave mañana aqui. Aqui? Aqui. Ah, bene, bene. Ah, é maravilhoso. Sim, muito caliente. Muito caliente. Isso está muito bem. Por colação. Este bar là. Ah, sì. Quel bar là. Este bar. Là. Ah, sì. Per la colazione. Sì, colazione, giusto. Grazie, perfetto, sì. Perfetto. Allora, vediamo se mi ricordo. Qui c'è... Pizza chegando. Olá, buonasera. A senhorita che pediu una pizza? Bom, então chegou o entregador. Vamos uma pizza. Obrigada. Quais são os sabores? Essa é de salmone, que é a minha. E a outra? A outra é speck e brie. Bon appetito! Bon appetito! Bom, gente, vocês viram que o Marcos trouxe a pizza, né? Primeira vez que ele vai lá sozinho. Mas é que eu cheguei aqui com a cabeça explodindo, uma enxaqueca. Cheguei, a gente tomei um remédio, né? E deitei e fiquei capotada. Por mais de uma hora, né, amor? Daí, quando eu acordei, a gente viu um lugarzinho aqui perto. Pizzaria era o quê? 150 metros? Do lado, muito pertinho. É, 3 minutos. Do lado, é.
E aí o Marcos foi lá e trouxe, me ajudou nesse sentido. Ó, vocês estão vendo lá, tem roupa estendida lá. É, ele lavou roupa. Estendida ali, lavei a roupa. Tá um menino muito prendado lá. Hoje eu tô de parabéns. E depois foi buscar o nosso jantar. Em compensação, ontem eu que tava meio cansado e a Ju que fez tudo. Então, gente, nosso albergue de hoje. Muito cozy, assim, aconchegante. Olha que fofo. Ao invés de buon camino, tá em italiano. Buon camino. Eu não sei bem que lugar é esse. Aqui fora não dá pra saber. São 7 camas, né? E nós pegamos essas duas aqui e usamos as outras, já que tá vazio, só estamos nós. Usamos as dá pra posicionar ali. As nossas coisas. Usamos os aquecedores pra pendurar a roupa. O Marcos lavou a roupa. Aqui bem certinho. Eles deram o lençolzinho descartável. O Marcos não quis abrir o saco de dormir dele. Vai dormir direto no lençol descartável e tem cobertor. Eu coloquei meu saco de dormir. Botei o lençol descartável, o saco de dormir e o cobertorzinho aqui. E ainda tem aqui uma partezinha de cozinha com um micro-ondas, uma geladeirinha, torradeira, kettle. Cada peregrino tem um locker também. É importante quando tem mais gente, né? E aqui tem a parte do banheiro, com uma pia, um espelho. Nem sempre tem espelho. Quando tem, a gente valoriza. E aqui o banheirinho, bem honesto, com a ducha quente. E é isso.